O encaminhamento de crédito marca o fim da terceira fase do Open Bank e um dos objetivos é dar mais autonomia ao consumidor. Entenda tudo agora no Cashless. Verdade, Bruna. Acho que a gente está agora entrando nas partes procedimentais do Open Bank, né? O legal é que, depois de primeiras fases, onde a gente está falando efetivamente dos bancos mostrarem quais são os serviços, quais são os produtos, agora a gente está, na verdade, criando figuras. Essas figuras vão ajudar a implementação do Open Bank no Brasil. A gente teve iniciação de pagamentos, né? A figura do iniciador de pagamentos, que também surge nessa terceira etapa. E, além disso, a gente vê essa figura agora no encaminhamento de crédito e uma figura que está basicamente relacionada a esse papel, que é a ideia do correspondente digital. A lógica por trás disso, né, é você tentar facilitar o processo de acesso do consumidor à proposta de crédito. Então a gente vê a lógica por trás disso muito montada numa ideia de você conseguir construir uma proposta de crédito que seja personalizada, você conseguir trazer comparabilidade para o consumidor, né, você mudar o perfil que antigamente ele tinha que ir atrás, e agora ele vai começar a receber essas propostas de crédito para ele poder, comparando uma com a outra, escolher qual faz sentido para ele. Ah, eu acho que a ideia desse novo tipo, dessas figuras, né, desse novo tipo de agente, gera algumas dúvidas, né, as pessoas ficam, uma novidade, né, não sabe o que é o correspondente digital, aí fica sem entender, a gente até teve que responder algumas perguntas sobre isso. Eu acho que uma das etapas, né, além das pessoas entenderem o encaminhamento de crédito, elas têm que se acostumar com essas novas figuras. Sendo que, na verdade, até é uma figura de alguma forma conhecida, né? Só que mudou, digitalizaram o correspondente bancário, digamos assim, né? Ele é um agente que oferta serviços em nome de uma instituição financeira, né? Só que de forma digital. E aí o encaminhamento da oferta de crédito é um desses serviços que ele pode oferecer, né? Então acho que trazendo, né, fazendo paralelos ali com o que as pessoas já conhecem, fica mais fácil de compreender. E esse novo agente, assim, estão tendo normativas para aprimorar, para regulamentar. Então recentemente o CMN, o Banco Central, criaram, né, atualizaram as normativas para permitir ideia de marketplace de crédito. Então, para poder ter um aplicativo onde tenha várias possibilidades de oferta. A gente está falando também de novos agentes associados a novas formas de operar, né? Então, teve que ter toda a construção de regras de operação, de como pode fazer o contrato, que é uma parte mais burocrática. Mas, assim, explicar o que melhora, né? O que esses novos agentes melhoram para o consumidor, né? Porque acho que fica mais fácil para ele se conectar com a ideia, para além do benefício do produto em si, mas de poder participar desse novo agente. E aí, pô, tem a ideia de dar mais transparência, da pessoa ter mais facilidade, tem toda aquela ideia de não ter que ir bater de porta em porta. E esse novo agente cria uma ponte. Ele é uma ponte, né, entre o consumidor e a instituição financeira, você não vai ter que ficar indo em bares. Eu acho que tem potencial e agora tem que esperar como começar, né? Ver como vai ser operando. Mas eu acho que a ideia de você ter um outro formato de funcionamento para ter acesso a crédito já vai adiantar muito a vida das pessoas. Imagina, vai quitar uma dívida, vai comprar carro. Você, de fato, tinha que ir em várias instituições e agora não. Agora você vai poder entrar em contato com o correspondente digital. Esse correspondente digital, por sua vez, vai encaminhar o que você está querendo, né? Você tem que passar algumas informações para eles, né? Qual o tamanho do seu crédito, qual o prazo de pagamento. Ele vai fazer a ponte com as instituições financeiras. As instituições financeiras vão entrar em contato com a sua instituição financeira. O legal é isso, né? O correspondente não fica com seus dados. Ele simplesmente encaminha o seu consentimento para as instituições financeiras com quem ele tem contrato, para que essas sim entrem em contato com a sua instituição domicílio, né? O lugar onde você tem sua conta, onde você tem seus dados. Aí eles puxam esses dados, veem o seu perfil e começam a construir uma proposta de crédito para você. Ele recebe de várias instituições o correspondente e transmite para você. E ele tem a obrigação de transmitir todas. Então, assim, problemas antigos que poderiam ocorrer, você discriminar algum tipo de instituição em detrimento da outra, isso não vai acontecer. Ele tem a obrigação regulatória de apresentar todas as propostas. E essa lógica, no final das contas, vai permitir que você, inclusive, escolha para quem você quer compartilhar as suas informações. Se tiver o correspondente contrato com 5 ou 6 instituições, você não gosta de 1 ou de 2, inclusive o Banco Central deu esse exemplo, você não precisa dar consentimento para todas, você só dá consentimento para aquela com as quais você tem algum tipo de curiosidade para poder receber algum tipo de proposta. Teve uma experiência ruim com uma, não compartilha informação com essa. É muito interessante ver como é que isso está acontecendo na prática e é muito interessante ver como é que isso vai se dar, mas a ideia é que tudo funcione de uma forma muito fluida, né? E tire esse custo burocrático do processo de acesso a crédito.
É, e uma perfil de dúvida que a gente encontrou era justamente esse de como vai funcionar o próprio consumidor, né? Ah, como é que é? Eu acho que essa lógica de explicar que as pessoas, cara, é basicamente um aplicativo, né? Uma forma digital de entrega, cada um vai poder ter a sua experiência do usuário específica. Aí você chega lá, eu quero, aperto o botão, compartilho com essa, e o correspondente passa e devolve. Ó, as ofertas foram essas, você escolhe uma. Tem essa ideia de simplicidade muito grande, mas eu acho que tem uma lista até, acho que esse é o benefício mais óbvio e o mais de curto prazo, é ficar mais fácil o processo de pegar crédito. Existem outros que estão sendo discutidos, que são mais especulativos, talvez, dependem de outros cenários, são mais de longo prazo, mas que também são benefícios associados ao encaminhamento de crédito, expectativas, pelo menos. E aí, no caso, além do receber propostas mais, de uma forma mais fácil, você ter, possivelmente, condições melhores, mais personalizado, porque aquela instituição que você não tem conta, mas você aceitou compartilhar o dado, vai poder ser mais assertiva na proposta, taxas menores. Vários dos benefícios que a gente associava, quando falava do Open Banking lá no início, a ideia de, quais são as expectativas de benefícios do Open Banking. Vários dos que a gente destacava são diretamente relacionados ao encaminhamento de crédito. É uma funcionalidade, um serviço do ecossistema de Open Finance que era muito esperado, porque vários dos benefícios da própria política estão associados a essa ideia de personalizar a oferta de crédito. Então, tem desafios. Eu acho que o que eu mais encontrei quando a gente foi pesquisar sobre isso é um que a gente vem falando há muito tempo. A gente falou na nossa primeira carta sobre o assunto, que é a comunicação, que é fazer as pessoas entenderem o que é, para que serve, entender quem é o correspondente digital, entender que tudo bem compartilhar o dado, entender as propostas, que é um esforço significativo em um país com capacidade financeira tão baixa. Mas, enfim, a gente estão cientes desse desafio, estão trabalhando em volta dele, né, para contornar. Mas foi o que eu vi de principal, assim, era do lado do consumidor garantir que ele entendeu, e do lado do mercado também tem um burburinho sobre que as empresas desenvolvam produtos, né, que elas também se entendam com esse ecossistema, que elas participem, que elas gerem modelos de negócio que façam sentido com isso. Foi, inclusive, uma crítica ao Open Banking do Reino Unido. Então, a gente tenta absorver esse aprendizado, evitar que isso aconteça. Mas eu acho que nem você falou, né? A gente está entrando num momento de operação. O perfil das dificuldades muda, né? E aí, agora a gente está falando, estamos criando novos agentes. A gente tem que fazer o público entender e participar. Até porque crédito é um produto que, se ofertado de forma errada, pode gerar super endividado. Então, demanda cuidado. Eu acho que é um perfil novo de desafio e um que tá todo mundo ciente, mas a gente tem que ver durante a operação como é que ele vai se desenrolar. Acho que agora a grande pergunta, e a gente tentou responder essa pergunta, né? Nós dois fizemos entrevistas recentemente com grandes veículos. Há quanto tempo? Né? Qual é o ritmo de implementação? Acho que a primeira resposta, não sei se foi isso que você falou para os grandes veículos, mas assim, foi isso que pelo menos eu falei. Não dá para comparar com o Pix da vida, que foi algo absolutamente imediato e automático. As pessoas começaram a usar e cresceu, já ocupou o espaço dele. Mas, ao mesmo tempo, talvez essas facilidades de você ter a padronização não só das propostas, mas também da plataforma de acesso entre as instituições e o correspondente, possa facilitar a implementação dessa medida e esse papel, que ele já existe, né? O correspondente bancário, em alguma medida, ele já está aí e ele vai ter que simplesmente se alterar para poder funcionar dentro da lógica do Open Banking. Pelo que eu entendi da lógica, né, ele sequer tem uma autorização, né? A relação é regulada, né? Mas não necessariamente a entrada dele no mercado. Então, em tese, é algo que pode acontecer com algum grau de velocidade, mas não vai ser o grau de velocidade que a gente ficou mal acostumado de ver no Pix. Pix foi algo tão imediato que os exemplos internacionais estão sendo utilizados com base no Pix. E o que você falou sobre a qualificação das pessoas é algo importante. E a gente vê que, ao longo do tempo, as pessoas sabem aprender a lidar com instrumentos financeiros de uma maneira melhor. Tanto que a gente acabou de soltar relatório de dados, vai soltar relatório de dados por agora, e uma das questões que fica claro ali é que as pessoas estão sabendo utilizar, estão utilizando menos, né? Estão entrando menos em dívida do crédito e estão sabendo utilizar um instrumento, cartão de crédito, de uma forma mais eficiente. Então, isso acontece. A gente tem os problemas de letramento financeiro, mas a utilização repetida dos instrumentos financeiros leva você a aprender também com esses instrumentos financeiros e você utilizá-los de maneira mais eficiente, de maneira menos
detrimental para você. Então, assim, olhando para esse cenário, acho que é um belíssimo passo, né, para a gente poder acelerar a implementação do Open Banking. Acho que faz todo sentido ter uma preocupação com a criação da figura, a regulação da figura, o desenvolvimento dessa figura do correspondente digital. E acho que talvez, pelas preocupações de padronização, a gente consiga ser um pouco mais rápido do que nossas contrapartes que tiveram dificuldade em fazer com que o mercado de crédito se desenvolvesse a partir da lógica do Open Banking. De novo, não é na velocidade do Pix, mas talvez mais rápido do que a gente possa imaginar. Pois, então estamos o quê? Alinhados, ter as mesmas respostas. Não, eu falei assim, isso do... A expectativa que o Pix virou uma âncora, né? E aí gerou uma expectativa de prazo, de andamento, que não é nem da própria natureza do Open Banking, né? Ele é um pouco mais devagar, mas eu também acho que esses aprendizados que vêm lá de fora, que vêm daqui, podem ajudar a gente aí num ritmo mais acelerado até em relação, pelo menos, a lá fora, ainda que mais lento que o Pix. E isso do letramento financeiro é isso, assim, as pessoas, na medida que forem usando, vão se acostumando. E sim, esse dado do cartão de crédito é bem legal e foi um processo que não foi rápido, mas ele aconteceu. Então a gente tem essa expectativa também. E aí as pessoas têm que ir se acostumando com o Open Finance, né? E a gente até fez um vídeo explicando o Open Finance, vai aparecer em algum lugar aqui para as pessoas clicarem, para criar essa lógica de acostumar, mas para saber exatamente como vai ser a operação do encaminhamento de crédito. Acho que a gente vai ter que esperar um pouquinho. E aí, para isso, né, gente, tem que acompanhar aqui o Cashless, se inscrever no canal, ativar o sininho, e a gente vai atualizando vocês. Até semana que vem. Tchau, tchau, gente.